Olha, minhas primeiras memórias das Avenidas Nodas centralizam-se exatamente no caminho que eu fazia da minha casa, que nessa altura ainda era na Rua da Artilharia 1, porque eu vivi primeiro na Rua da Artilharia 1, e depois é que me mudei para a Rua Marquês da Fronteira. Portanto, passava sempre pelas Avenidas Novas, visto que ia para a Fundação Gulbenkian, que nessa altura é curioso porque a Fundação Gulbenkian, nessa altura, tinha o departamento do museu, onde se encontrava a coleção, no Palácio Pombal, em Oeiras. Portanto, havia uma carrinha da Fundação que saía exatamente da Avenida de Berne, passava pelas avenidas e subia para Oeiras. E eu tinha que ir da minha casa para a Fundação, tomar a carrinha para ir para o meu local de trabalho, que era no Palácio Pombal, em Oeiras. Eu estudei primeiro Nas Varelas. nas Varelas, que era na Rua de Santa Marta. E era uma escola particular. Era uma escola particular, modesta, muito modesta. E aí fez Aí que fiz estudantes? até pai 2 anos, 3 anos, 3 anos da escola primária, Estamos a talvez. falar do início dos anos É, 30. porque eu sei que a quarta Estamos a classe já fiz falar. nas Doroteias. A quarta classe já fez 31. nas Quarta Doroteias. classe já fiz nas Doroteias. Porque foi das Doroteias que eu passei para o Liceu. Para o Maria Portanto, eu a Amália. primeira Sim. fase toda da juventude, da meninice, fila nas Varelas, que era uma escola muito modesta. Era no topo da rua de Alexandre Colano, lá embaixo, em Santa Marta. Tanto quanto eu me lembro, eu gostava do colégio. Era um colégio modesto, de professor, só mulher, só professoras, E só e meninas? só, eu acho que eram só meninas, eram só meninas. E depois fiz a admissão ao liceu e vim para Maria Amália. Fiz os 7 anos no Maria Amália. E como é que era o Maria Era Amália nessa excelente, altura? era um liceu excelente. Excelente. Também era só meninas? Era só raparigas, não era admissão rapazes de maneira nenhuma, era seleção absoluta. Foi por isso que uma vez houve um assalto dos rapazes ao Maria Amália. Como é que foi o assalto? Parece que foi num entrudo. Tenho a impressão que foi num período de entrudo. E que foi um excitamento, pode calcular, não era? Nós éramos umas miúdas e era uma seleção absoluta. Ali não entrava um homem, de Eram maneira muitas? nenhuma. Eram muitas? Era o quê? Se havia muitas alunas, se havia muitos Havia. colegas. Na minha turma, parece-me que haviam. Não, muitas não. Haviam para aí 30. 30 alunas por turma, E eram talvez. muitas turmas, era de manhã e à tarde ou era só de manhã? 30. Havia umas de manhã, havia o dia todo, mais ou menos, porque as aulas variavam conforme o horário. E lembra-se, era só uma turma por ano ou havia mais? Eu já estou a pedir imensa Não, coisa, não, uma havia turma mais do que uma por turma. ano? Havia mais, havia 2 ou 3 por cada ano. Havia muitas raparigas que frequentavam o liceu. Enquanto esteve no Maria Amália, recorda-se da Sociedade Portuguesa Feminina? Lembro-me muito bem. Nós Participou nas gostávamos atividades? muito. O que é que Eu tinha faziam? imensa pena porque eu não tinha farda. A minha mãe não tinha-me dado farda. A mãe tinha muitas dificuldades financeiras e realmente eu não tinha uma farda. Portanto, eu não podia ir para as manifestações porque não tinha farda. Não podia participar nas atividades? Não, lá participava, no liceu. E quais eram as atividades em que participava? Era ginástica. Ginástica, havia uma parte de religião, que era a Maria Teresa, ela chamava-se a professora, era a Maria Teresa Navarro, era a professora de moral, que dava também aulas também na E mocidade. fazia parte da mocidade, Fazia essa parte, componente toda. em parte. Não era nada obrigatório, tenho a sensação, Pois, mas as eu, meninas como não tinha eram obrigadas. uma família muito religiosa, também Obrigada. frequentava. Sabe, nessa altura, na minha juventude, havia pouca atividade fora. De maneira que era uma maneira da gente participar de uma atividade fora do liceu.
Eu acabei o liceu, fui fazer a faculdade. Fiz a faculdade de letras. E as suas colegas? Também? As minhas colegas, a Fernanda sim, a Fernanda sim. Também fez germânicas. A Fernanda Vassal e Silva, que foi minha colega aqui no liceu, fez também o curso de germânicas e, portanto, aquelas que passavam para a faculdade continuavam a dar-se, mas aquelas que não faziam... A minha mãe, sabe, a minha mãe era viúva e realmente afligia-se muito da situação, não era, da sua filha ir para o liceu, porque não sabia nada. E então o meu tio é que incentivou a que eu devia de ir para um liceu público. E assim fui. Saí do colégio das Doroteias e concorri ao liceu Maria Amália. E as suas irmãs também fizeram? As minhas irmãs tinham 11 anos mais que eu. Sim, mas fizeram umas coisas engraçadas, conte lá. Elas eram enfermeiras, as minhas irmãs mais velhas, Maria Luísa e Maria Filomena, tinham sido enfermeiras. Do primeiro curso de enfermagem que houve neste país. Exatamente. Foram e, portanto, as primeiras a serem formadas era, como enfermeiras. A primeira a formar-se era eu. Elas tinham estudado em casa, sabiam muito bem francês e inglês, sabe como era? Era o tamanho. Tinham tido educação. Era uma educação completamente diferente. Eu é que tinha ido para a escola e depois fui para o liceu oficial. E foi aí que eu fiz 7 anos no Liceu Maria Amália, no fim do qual eu fui para a faculdade. De maneira, quando acabei o 7º ano, fui para a Faculdade de Letras. E fiz o curso de românicas, porque eu sabia sobretudo francês. Nessa altura o inglês não era assim muito divulgado. Era mais o francês. De maneira que fui fazer o curso de românicas à Faculdade de Letras. Nessa altura já se interessava de alguma maneira por museus e conservação? Não, eu desde sempre tive sempre muitos livros à minha disposição e tinha muita mania de ler. Depois é que, em determinada altura da minha vida, já não me lembro quando, comecei a frequentar o Museu de Arte Antiga. Foi quando estava na Faculdade de Letras que eu comecei a ir ao Museu Nacional de Arte Antiga. E o Dr. João Couto, que era então o diretor do Museu Nacional de Arte Antiga, que era um homem espantoso, cativava muitas pessoas para trabalharem com ele. E eu fui convidada a trabalhar com ele, era secretária do Dr. João Couto no Museu Nacional de Arte Antiga. De maneira que... Ainda na faculdade? Ainda na faculdade. De maneira que passei a trabalhar no Museu Nacional de Arte Antiga durante muito tempo e foi assim que eu me encaminhei para o curso de conservador dos museus, que se organizou exatamente no Museu Nacional de Arte Antiga. Portanto, eu frequentei o curso de conservador no Museu Nacional de Arte Antiga e quando saí conservador foi que abriu... viu-se no jornal que havia um senhor muito rico que tinha deixado a Portugal uma grande fortuna e uma coleção de arte que abria um museu. Entretanto, abriu um curso, um lugar de conservador na Câmara Municipal, que era no Palácio Galveias. E o meu lugar na Câmara Municipal foi espantoso como conservadora, porque eu entrei como conservadora na Câmara Municipal. Mas aí já e eu era conservadora de nada, porque o museu da Câmara era no Palácio Pimenta. De maneira que eu estava sentada num gabinete no Palácio Galveias e não tinha nada que fazer. Eu sei que a minha família conhecia muito bem o Dr. José de Azeredo Perdigão. E um belo dia ouvi o meu tio que abriu o jornal e viu que havia um senhor muito rico que tinha chegado a Portugal e que iam abrir um museu de que o Dr. Perdigão seria o administrador. E nessa altura eu pedi para, se houvesse, eu já tinha feito o curso de conservador, portanto, se jamais já abrissem um museu, com o Dr. João Couto.
Exatamente, já tinha feito o meu curso com o Dr. João Couto, pedi, se jamais abrissem um museu, se me davam uma oportunidade como conservadora da Fundação Gulbenkian. E assim aconteceu. Realmente eu tive muita sorte, porque fui das primeiras pessoas a entrar para a Fundação Gulbenkian. Quantas pessoas frequentavam esse curso? Era no Museu Nacional de Arte Antiga e não só, porque depois tinha cursos quer no Museu de Arqueologia, quer no Museu de Arte Moderna, que era para dar uma visão geral da arte. E quantos colegas tinha, lembra-se? Olha, era o Rússio Cortês, o Carlos de Azevedo, a Iris Alva Moita, que foi também conservadora da Câmara, a Raquel... Eram para aí umas... Florentino? A Raquel Florentino, também foi minha colega, no primeiro curso. Havia para aí umas 10 pessoas a frequentar esse curso. Era uma área muito procurada? As pessoas tinham muito interesse nessa... Nem tanto. Também não havia tanta gente, sabe? No campo das artes não havia tanta gente. Fizemos esse curso. O curso dividia-se em vários museus. Quer dizer, tínhamos aulas no Museu de Arte Antiga, no Museu de Arqueologia, no Museu de Arte Moderna, e provavelmente mais algo. E na Faculdade de Letras, claro, porque havia uma base que era necessário ter, era a cadeira de História da Arte. A sua relação com a cultura e com o mundo das artes também tinha que ver com o seu contexto familiar, com a sua mãe? Tinha em parte tinha. O meu avô era um homem notável. O meu avô foi o primeiro bastonário da Ordem dos Advogados e era um homem que se interessava muito pela cultura geral. A minha mãe, não tanto, porque tinha muitos filhos e tinha que cuidar deles, mas no meio da família ligava-se muito à parte artística. E eu sempre me cultivei muito nesse aspecto. Depois fui fazer o curso da Faculdade de Letras, de maneira que também tinham esse meio. Fiz o curso de Letras, mas foi Letras Românicas. E, finalmente, como comecei a frequentar o Museu Nacional de Arte Antiga, depois acabei por ingressar no curso de conservador, que se facultou, nessa altura, através do Museu Nacional de Arte Antiga. Mas na sua família era habitual frequentarem os museus? Frequentavam o teatro? Não sabe o que é, sempre se gostou muito coisas de arte, coisas de arte. Então, quando a doutora Maria Teresa foi para a Gulbenkian... Sim... Entrou, enfim, numa fase em que ainda se estava a identificar e a... Sim, eu ainda participei na vinda da coleção Gulbenkian toda. Mas não foi lá. Fui a Paris, ainda vi a coleção toda em Paris, na casa da Avenue Diana, que era a casa do fundador, que era um palacete lindíssimo, que estava cheio das obras de arte dele. Fiz o inventário lá. E depois trouxemos a coleção para Portugal. Estávamos instalados no Palácio Pombal, em Oeiras. E na altura, qual era o papel da doutora Maria José? Da Maria José Mendoza? A Maria José Mendoza estava como diretora do setor das artes do Palácio Pombal. Uhum. Porquê é que foi uma dor de cabeça trazer a coleção? Quais foram os Foi, destaques? Porque era muito complicado, filha. Era uma coleção notável, sabe? Era uma coisa muito notável. E era fazer uma transferência, era muito complicada. A embalagem, era arranjar transporte, arranjar a garantia de que nada se perdia. Enfim, era preciso dar todos os elementos ao Estado francês primeiro para autorizar a saída da coleção. E depois... o receber aqui em Portugal. Foi tudo muito complicado. Na Fundação Gulbenkian havia um serviço muito importante, que era o Serviço de Projetos e Obras, que se ocupava de tudo o que era da parte da transferência da coleção. De maneira que nós não estávamos sozinhas. Tínhamos engenheiros à nossa disposição e os arquitetos, que tudo conjugado facilitavam a tarefa, sabe? Isto não é a obra de um. É obra de vários. Esse serviço era o serviço do arquiteto José Sommer. Era o arquiteto José Sommer,
O Sommer foi o grande elemento de ligação entre o museu e os projetos e obras, que era realmente o homem que se ocupou depois connosco do dimensionamento todo do museu e da instalação da coleção aqui no museu. Porque para nós era tudo novo. Nós o que é que nós sabíamos? Sabíamos o que estava no Museu Nacional da Arte Antiga, mais nada. E de facto, a definir um programa de uma maneira... Isso, a Sra. Maria José, foi notável, porque todo o esboço do programa do museu foi feito pela Sra. Maria José. Eu quero dizer que eu, quando entrei na Fundação, eu tinha um dossiê em que a Sra. Maria José já tinha, por assim dizer, feito, delineado o que era o Museu Gulbenkian, o que seria o Museu Gulbenkian, nos seus vários aspectos. Eu só entrei para encaixar, sabe? Uhum. Sabe como é? Uhum. Encaixar e desenvolver. Uhum. Porque a primeira base, o esboço do programa da Sra. Maria José foi vital. Porque ela teve a noção de como é que o Museu Gulbenkian devia ser. E foi a partir desse esboço que eu desenvolvi o resto tudo. Nesses anos de programação, de concepção, aqui em termos de área urbana, como é que as pessoas reagiam a ter-se passado do parque, da Feira Popular, para todos esses anos de... Sabe que, enquanto eu me lembro, a coisa mais importante que houve foi a construção do próprio edifício da Fundação. Foi a coisa que nasceu de novo, porque foi completamente liberto. A concepção da fundação, do edifício todo da fundação, saía fora do normal desta área. E, portanto, veio tudo de novo. Não foi só o museu. O museu foi uma parte. Claro. Foi toda a concepção geral. E, tanto quanto eu me lembro, eu acho que foi tudo sereno. Mas houve muita gente que não gostava do edifício da Fundação Gulbenkian, porque achavam que não era dentro das normas da região, nem nada disso. E era outro mundo. Eu acho que começou-se outro mundo. Quer dizer que a construção da Gulbenkian começou uma nova fase? Eu acho que sim. Uma nova fase. Foi uma nova fase daquela região. E tinha essa, havia essa consciência nos moradores. Porque era realmente abrir a uma área que estava completamente vazia, só havia a Feira Popular, não é? Quer dizer, e de facto, quando começa a Fundação, era outro mundo que se abria. E depois a Fundação teve uma atividade notável ao princípio, com os concertos que eram notáveis, com os espetáculos de ballet e tudo mais, quer dizer, mexia com uma população completamente diversa. Por isso, há um antes e há um depois, para quem vivia aqui. Eu acho que sim. Há um antes e um eu depois também. Eu penso que sim, mas eu sou uma, estou interessada dentro do... Eu, para mim, a coisa mais importante foi a criação do serviço educativo. Porque foi a coisa primeira que eu me lembrei, foi que realmente eu fizesse conjugar ao museu toda uma parte de alunos das escolas que pudessem vir interessar-se pela arte. Que era isso a coisa que me parecia mais importante. Também tinha, se calhar, a ver com a sua proximidade com o Dr. João Couto. Sempre, porque ele também tinha um serviço educativo. Exatamente. Muito bem montado. De maneira que eu criei também ali no museu o serviço educativo com monitoras muito boas para tentarmos movimentar a atividade escolar na arte, que era, me parecia que era a coisa mais importante. E realmente conseguimos resultados muito positivos. Até fizemos uma exposição de pintura, etc., nessa altura, porque as crianças vinham e pintavam e aí já estávamos, portanto, nos anos 70. Pois. Já nos anos 70. Já. Mas note uma coisa, isso bebiu no Museu Nacional de Arte Antiga com o Dr. João Couto, no Centro Infantil, com a Madalena Cabral. Foi uma das a doutora que... Maria Teresa, quando trabalhou com o Jorge Henri Rivière, já estava ligado ao ICOM? Já se estava...
Quer dizer, eu tive quase sempre ligado ao Icone de Deus. Não, no, logo no princípio não. Eu não sei bem quando é que foi, mas eu tive muito, muito... Sim, porque o Icone formalmente só se pôde constituir como secção portuguesa a seguir ao 25 de Abril. Ah, isso foi nessa altura, mais ou menos. Eu entrei logo a princípio e o Rivière veio-me logo ao museu, porque o Rivière era conhecido como um homem muito importante no museu e o Dr. Perdigão achou que ele devia vir. E, de facto, ele esteve connosco muito tempo. E eu fui lá também a Paris ter com ele, pedir-lhe várias opiniões, e ele foi era um homem notável, notável. Na altura, vocês tinham a sensação de, no meio dos museus, serem uma espécie de uma elite? O Dr. João Couto era um homem que tinha muito nome nos museus, sabe? Mas eu digo, vocês que trabalhavam na Fundação... Nós toda a gente dizia que nós éramos uma elite, mas não éramos. Nós tínhamos que fazer aquilo. Tínhamos puxado a cabeça, olha. Bem me custou, às vezes. Bem nos custava, porque nós sabemos. No meio disto tudo, eu quero lhe dizer uma coisa. Nós tínhamos feito um curso, eu fiz um curso de românicas, com uma cadeira de História da Arte. Sabe o que isso quer dizer? Uhum. Andávamos a adivinhar. De maneira que tínhamos uma falta de base que a gente tinha que preencher de qualquer maneira. E foi graças às facilidades que a Fundação nos dava que nós conseguíamos ir tampando buracos. Depois tínhamos uma grande facilidade que era o dinheiro da Fundação Gulbenkian, pelo qual nós pudemos mandar vir uma quantidade de especialistas para identificar as obras de arte. Nós não sabíamos nada. É preciso ver que a nossa formação em Portugal limitava-se à arte portuguesa. A arte estrangeira, nós não sabíamos nada. Quando o museu abriu e toda a preocupação que houve com o serviço educativo, esta ideia, enfim, de que o museu vinha a ocupar um espaço na cidade muito importante, além de se direcionarem às escolas, havia... Nós tínhamos um grande desejo em não nos pensarmos únicos. Gostávamos de partilhar com os outros. Porque sentíamos que a Fundação tinha condições únicas. Portanto, foi aí que nasceu a necessidade de ter um serviço infantil, um serviço educativo, que se difundisse e que desse margem a outros beneficiarem da coleção. Foi assim que nasceu. Na mesma altura, quer dizer, a Fundação... Eu tive muita gente a trabalhar lá. E itinerantes também tinham um impacto enorme. E depois fizemos exposições itinerantes também por causa disso. Uhum. Fizemos no Porto, fizemos em Braga, creio eu, e já não me lembro, houve outra região qualquer que também levámos uma parte da coleção Gulbenkian. Exatamente para mostrar que nós não éramos só Lisboa. Quer dizer, a coleção era do país. E fizemos o possível por partilhar o mais que pudemos. E a Fundação também tinha várias áreas de atuação. O museu era tão valorizado quanto as outras? Era. A Fundação tinha a secção de bolsas de estudo, que era notável. Distribuiu bolsas de estudo em todas as áreas. Havia a arte moderna que nasceu mais tarde, porque eu não sei bem quando é que data o Museu de Arte Moderna, não faço ideia, já não me lembro. Foi bastante mais tarde. E nessa altura desenvolveu-se muito a arte contemporânea na Fundação Gulbenkian. Havia muitos contactos. E dava as bolsas de estudo. E também já tinha uma componente de investigação científica, do apoio à ciência. Mas a maior parte de componente científica era em Oeiras. Pois. Nós, quando passámos para cá, a Fundação manteve Oeiras, mas para a ciência. Mas já atuava nas duas. Que se desenvolveu muito, muito. Há pouco sempre. Referiu que o Dr. Azeredo Perdigão também foi aqui a figura-chave para a Fundação. Foi a Fundação. O Dr. Perdigão era um homem fora de série. Sabe, era um homem das mil ideias.
Ele é o homem das mil ideias e estava sempre entusiasmado. Quer dizer, entusiasmava as pessoas a fazerem. E isso era muito importante, sabe? Muito importante. E era com certeza persistente, porque apesar de tudo vivia num país. Não, e era cativante, sabe? Ele cativava as pessoas para incentivar os seus projetos. E, na verdade, a Fundação deve-lhe tudo. Portugal. E o Calouste deu o material. Pois. E ele fez. E ainda bem, para todos. E queira Deus que aqueles que lá estejam que tenham essa noção da responsabilidade. Eu até me admiro que não haja uma obra sobre ele. Porque ele foi um homem que marcou uma época. Pois. E uma época que se prolonga, quer dizer, era fora de série, porque ele interessava-se pelas coisas pequenas como se interessava pelas grandes e não coibia as pessoas de não realizar, incentivava sempre as pessoas para fazer, não há dúvida, tinha umas qualidades fora de série. E ele, de facto, não resiste também a perguntar à doutora Maria Teresa, porque, quer dizer, antes do 25 de Abril, não é? Ele conseguiu, efetivamente, uma agilização. Não, e sobretudo ele teve uma atuação, quando foi do 25 de Abril, houve grandes problemas na Fundação Gulbenkian, como sabem. Grandes problemas. Ele conseguiu, com ele próprio, só, aguentar aquela barca. Porque houve tragédias ali dentro. Houve pessoas que queriam à força destruir a Fundação Gulbenkian, nessa altura. Há bocado falou no Centro de Arte Moderna. Lembra-se como é que foi essa... Como? Há bocado falou no Centro de Arte Moderna. Claro. Como é que foi essa... No fundo, houve uma grande mudança também no jardim e para a própria fundação, não é? Não, foi. Ele tinha sempre a noção de que a arte não parava no fim da coleção Gulbenkian. Que a arte continuaria, não é? Quer dizer, em data, em estilo até. E, portanto, sempre se interessou muito por fazer exposições. E quando verificou que, através das exposições, a Fundação se podia prolongar no tempo, logo pensou em ter o Centro de Arte Moderna. Mas o Centro de Arte Moderna não foi... Foi ali o Sommer. Mas não foi... muito consensual. Não consensual, não sei, lá dentro não sei. Nós compreendemos perfeitamente que, evidentemente, uma coisa era a coleção Gulbenkian, mas no entender do Dr. Perdigão, e provavelmente em conversas que terá tido com mais alguém, ele entendeu que deveria prolongar no tempo a arte. E como das coleções que tinham saído das exposições havia peças notáveis, aliás, ele admirava profundamente o Almada, por exemplo, ele pensou que realmente a arte devia continuar no tempo, desde que a Fundação se abrisse. Não como coleção do fundador, mas como coleção da Fundação. E foi assim que ele concebeu o Centro de Arte Moderna. E a Fundação, de facto, e ele impulsionou sempre a Fundação a apoiar artistas novos e dar-lhes sempre, sempre o ouvi. E sempre ele fez questão nas bolsas de estudo para os artistas e incentivar exposições de arte lá, etc. Sim. Quando a doutora Maria Teresa se reformou, como é que foi? Quebrar essas décadas gloriosas. Agora, como é que será quando eu morrer? É assim. Cada coisa há seu tempo. Ficou a fazer mais umas coisinhas. Ficou a fazer mais umas coisinhas depois da Fundação. Já fazia, assim por fora, mas foi fazendo mais umas coisinhas. Eu ainda fiz o quê? Fátima, a Sé de Lisboa. Pois, eu ainda fiz uma boa exposição das ofertas a Nossa Senhora em Fátima. Uhum. Deixei lá uma exposição que não sei que tal está. Depois ainda fiz uma outra exposição em Évora também.
Andei por aí a fazer umas coisas, sabe? Sim, andou aí a participar nos museus da igreja. Ainda fiz umas coisitas por aí. Mas em todo esse processo e com uma vida profissional tão intensa, casou, foi mãe, teve uma vida mas que era olha, aquela que, tradicionalmente atribuída às mulheres. É isto que eu lhe digo. Como eu é que tive uma família excelente, tive uma mãe exemplar. Tive umas irmãs que me ajudaram imenso, imenso. E tive umas empregadas também ótimas. De maneira que tudo isso conjugou para eu poder fazer isso tudo. E não sentia que de alguma forma ainda não cabia, ainda não havia um espaço para as mulheres na sociedade portuguesa? Não, eu quando eu comecei... Alguém sentiu? A Sra. Maria José Mendoza já era do Museu da Arte Antiga, portanto já havia uma mulher nos museus. Fora disso, não sei, sabe que eu não tinha muito tempo a pensar. Não tinha muito tempo, eu tinha que fazer as coisas, não é? As minhas filhas é que se podem queixar, porque se calhar não lhes dei tanto carinho e tanta atenção como deveria, talvez, não sei. Mas eu tive também umas empregadas excelentes na minha casa, é, sabe? Era uma família muito peculiar, foi. Em que as mulheres é que mandavam, pronto. Muitas vezes eu penso, meu Deus, como a fundação era grande. Aquela casa abria-se a todos os estrangeiros que chegavam. Lá tínhamos que ir mostrar o Museu Gulbenkian. Era tudo uma caminhada, sabe? Era uma casa grande, a fundação, nessa altura. Como é que foram os momentos antes da inauguração do museu? Olha lá, era uma correria. Olha, vá, já cá não está o Sommer para contar. O Sommer era o diretor da museografia. A gente dizia o que queria e ele tinha que executar lá no serviço de projetos e obras. Muito sofremos nós. Digo-lhe que sofremos muito, mas também tivemos recursos espantosos, porque de facto a Fundação foi sempre uma casa aberta a fazer bem as coisas. Primeiro nós fizemos o projeto do museu, fizemos tudo em ponto pequeno, quer dizer, o Sommer e o serviço do Sommer e o nosso serviço trabalhavam em comum e fizemos uma planificação do museu completa, com todos os bonecos, com todas as coisas, com tudo, sabíamos onde é que as coisas iam ficar. De maneira que depois foi, desde que nos davam os meios e as vitrines e os espaços, foi colocar as obras, não é? Quer dizer, o ritmo da execução era esse. Primeiro estudava-se a coisa, definia-se como é que devia ser, havia o serviço de segurança, os serviços centrais e tudo coincidia nessa altura. Foi. Quando se abriu a porta foi um alívio. Foi um alívio. A partir dali é que havia tudo para fazer. A partir dali era pior, sabe? Era muito pior. Porque então, depois era o problema do contacto com o público e dos serviços educativos. Que isso é que foi mais difícil, porque era formar os monitores, primeiro. Isso é que era tudo novo. Tinha que se formar, porque sabe que a nossa formação artística neste país limita-se à formação da arte portuguesa. A nem que ninguém sabia nada de nada. A nem que era preciso fazer cursos lá no museu, para os monitores que haviam de vir fazer as visitas guiadas. Tinha que se organizar os serviços todos. E isso custava muito, porque, de facto, nem toda a gente estava habilitado a vir ensinar a matéria que pertencia à arte representada no museu. Portanto, houve que formar os monitores todos, criar o serviço educativo, e depois abrir as portas para os alunos das escolas. E daí para adiante era fazer as visitas guiadas ao museu, porque sem o qual não havia razão de existir o museu. Portanto, houve um desenvolvimento cultural muito grande na Fundação Gulbenkian, através da Fundação. Eu penso, e falo por mim, porque eu lembro-me que no meu tempo raras vezes sabia alguma coisa de arte. Nós frequentávamos o Museu de Arte Antiga, eu sabia a arte portuguesa, mas fora da arte portuguesa não sabia nada.
De maneira que eu tinha que começar eu por estudar primeiro e depois tinha que trazer cá a gente para me vir ensinar, porque eu não sabia. O Museu de Arte Antiga também passou a ter... Não, o Museu de Arte Antiga era dos melhores museus que eu jamais conheci. Sim. E era muito considerado lá fora, o Museu de Arte Antiga. E, portanto, sempre que nós pensávamos... E repare, eu falo nós, porque eu tinha uma conservadora adjunta que era excelente, que era a Maria Helena Maimel, e a Manuela Soares de Oliveira, que também ajudou muito na parte, sobretudo, de cerâmica e da arte islâmica, etc. Portanto, tudo se conjugava para nós procurarmos, no ambiente geral, o que é que nos poderia interessar aqui. E foi assim que fomos programando exposições. Era conforme o que nos parecia que se coordenasse com o nosso meio. A nossa tragédia toda foi as inundações que houve em Oeiras. E ele perguntar isso, como foi é que a nossa tragédia. Essa... Ah, foi uma grande tragédia. Eu estava muito bem na minha casa quando começa aquela chuva horrorosa e que de repente surge aquela situação das inundações horrorosas em Oeiras e que eu vejo a coleção de arte do livro enterrada na lama do Oeiras. E como é que nós vamos fazer? De facto, há momentos da nossa história que eu julgava impossível. Eu vi os livros de arte, os manuscritos da coleção... Quantos anos foram necessários? Metidos na lama. Quantos anos é que vocês precisaram depois? Sei lá, foi toda uma vida. Foi a coisa mais terrível. E lembra-me do Dr. Perdigão, coitado, correr, parecia desalmado, desalmado. Oh, Maria Teresa, como é que nós vamos fazer? Eu não sei, doutor, não sei, deixa lá pensar. E como é que fizeram no final? Olha, o que nos valeu foi o Instituto José de Figueiredo, em princípio. Depois, é claro, valeu-nos o dinheiro da Fundação, porque recorremos a tudo quanto havia de melhor no restauro e que refizemos, restaurámos tudo o que foi possível da coleção Gulbenkian. Fizeram uma oficina de restauro? Exatamente. Primeiro foi construir a oficina, e depois deitar mãos à obra. Esse será o momento mais dramático? Foi mais aterrado, mais aflitivo. E o mais feliz? Mais aflitivo. E o mais feliz? Para si, para a equipa? O mais feliz foi de abrir o Museu Gulbenkian. Quando abri o Museu Gulbenkian foi um alívio. Que alívio, meu Deus. E mesmo assim ainda havia muitas obras que estavam em restauro. Os manuscritos, por exemplo, nunca se conseguiu repor completamente os manuscritos, tenho a impressão. Na evolução do museu, a doutora Maria Teresa acha que vocês reconheciam a importância da envolvente, a questão do jardim, da localização do museu? Não, realmente, a situação do museu foi sempre... excelente, não é? Quer dizer, a situação não só do museu, como das outras atividades, da música, da arte moderna também, dos serviços de arte moderna, também ajudaram muito. Quer dizer, todo aquele conjunto da Fundação Gulbenkian foi muito importante para a coleção. E o sítio escolhido acabou por ser, de facto, um... Foi ótimo, ótimo. Foi ótimo. Porque, no fundo, havia a coleção, havia os concertos, havia as exposições e era tudo ali centralizado. Eu vivi sempre a pensar como é que aquela coleção podia abrir-se. Porque realmente era uma coleção muito especial. E já até para mim, ela era muito especial. E, portanto, eu pensava como é que nós vamos conseguir que esta coleção sirva para a cultura geral e para a educação das pessoas. Como é que a coisa se pode fazer? Era esse o nosso princípio. Agora, de facto, porque calcula que ter uma coleção de arte portuguesa é completamente diferente do que ter aquela coleção. Que aquilo era muito difícil da gente entender. E de fazer transmitir aos outros. Até porque era uma coleção de um colecionador, de um homem, não é? Exatamente, exatamente.
E vocês não tinham, não era a propósito, claro, adquirirem outras obras, portanto, claro, era uma coleção fechada. Pois é, pois é. Só abrindo as exposições é que nós podíamos abrir a coleção. Claro. Só assim. E, enfim, fizemos o melhor que pudemos. Agora, não sei se foi tudo, mas alguma coisa.